Seja bem-vindo ao canal. Se está precisando fazer uma limpeza completa no seu tanquinho ou tem algo que ficou preso como uma moeda neste local do tanquinho, neste vídeo quero trazer duas dicas. A primeira de como retirar a torre do porta-filtro coletor de fiapos. E a outra dica de como retirar o agitador do tanquinho Colomark. De início, onde fica este ralo na parte de cima do tanquinho, aqui basta retirar esta peça que tem a função de acionar o dreno da água desta forma. Conforme aqui tem dois parafusos. Em seguida, basta retirar com uma chave Phillips. Após, basta retirar desta forma. Então aqui já está retirado. E aqui é os detalhes de como fica acumulada sujeira. Aqui neste local já aconteceu de ficar uma moeda presa. Neste momento, será a segunda dica de como retirar o agitador. Existem alguns modelos que a forma de retirar é diferente, até mesmo o tanquinho Colomark. Caso for de outras marcas, na descrição tem uma dica de como retirar do sugar. Aqui neste modelo do tanquinho, o agitador tem estas hélices e uma delas tem um tamanho maior, que é para facilitar para retirar, dando uma pequena batida, mas em qualquer uma das outras hélices também consegue retirar. Para retirar, basta dar uma batida nesse sentido horário. Então aqui é o agitador solto por dentro do tanquinho. Às vezes, mesmo fazendo a limpeza, acaba acumulando muita sujeira. Para colocar novamente o agitador, basta colocar e ir girando no sentido anti-horário e após mais uma pequena batida e já fica firme. E para finalizar, irei colocar novamente a torre do porta-filtro coletor de fiapos, conforme detalhes a seguir. Se essa dica te ajudou, deixe aí seu comentário. Se gostou do vídeo, deixe seu like e, se puder, se inscreva no canal e compartilhe.